Venha, amiguinho, vamos aprender. Jesus é o caminho que vamos percorrer. Abra agora o seu coração. Abra agora o seu coração. Fecha os meus olhinhos, começa a oração. É o meu jeitinho de falar com Deus, com o coraçãozinho cheio de gratidão. É o meu jeitinho de falar com Deus. Fecha o olhinho e pensa nesse Papai do Céu maravilhoso que nos deu esse dia fantástico. Bom dia, anjinho guardião, nosso amiguinho querido, obrigado pela tua companhia amorosa. Obrigado, Jesus, por vir aqui na Terra nos trazer uma mensagem maravilhosa de Deus, que é o amor, que é o perdão, que é o amor aos irmãozinhos, que é o amor que brota do nosso coração. Obrigada, Jesus. Obrigado, Papai do Céu, por mais esse dia, por nossa vida e porque o Senhor é tão, tão, tão maravilhoso. Obrigado. Todos juntos dizemos, Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Graças a Deus, graças a Jesus. E vamos começar uma nova aula. Muita alegria. Jesus Cristo está passando por aqui. Jesus Cristo está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma, a tristeza vai, a alegria vem. Quando ele passa, tudo se transforma, a tristeza vai, a alegria vem. Jesus Cristo está passando por aqui. Jesus Cristo está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma. Vem trazendo bênçãos pra você e pra mim também. Quando ele passa, tudo se transforma. Vem trazendo bênçãos pra você e pra mim também. Viva Jesus! Viva! Olá, crianças! Vamos aprender um pouquinho mais do Papai do Céu? Esse maravilhoso Deus que nos criou e criou todas as coisas. Ele tem tanto amor pelas pessoas, pelos filhinhos dele, que ele até mandou uma carta. Você sabia que o Papai do Céu mandou uma carta, mandou uma mensagem? Você já recebeu uma mensagem? Já? É legal, não é? Então, o Papai do Céu mandou uma mensagem que está na Bíblia. É lá, porque está escrito. Ele mandou uma carta por escrito até. E também no Evangelho segundo o Espiritismo. Mas vocês querem saber qual é a mensagem? Olha lá a cartinha. Oh, que bonitinha, né? É uma cartinha de quem que é? De Deus para quem? Oh, ele mandou para os filhinhos dele. Vamos ver? O que será que tem nessa cartinha? Olha só! E agora? É uma outra língua. Vocês não sabem ler, né? Muitos não sabem. Mas mesmo que soubessem, é como eu não sei ler essa língua. Quer ver como é difícil? Love God. Above all things
and love your neighbor as yourself. Nem ler direito, eu não sei ler. Então, ele mandou essa cartinha e a gente não sabe ler o que ele escreveu. Então, ele mandou alguém muito, muito, muito especial para ler para nós. Para falar assim, olha gente, eu vou dizer o que, que é que o Papai do Céu mandou para vocês. E o nome dele sabe qual é? Jesus, aquele que a gente comemora o nascimento no Natal. É, Jesus veio como um missionário, ele veio com uma missão de traduzir o que o Papai do Céu mandou para nós. Ele disse assim, ó, o Papai do Céu. Amar a Deus acima de todas as coisas e amar ao próximo, que é o nosso irmãozinho, né? Nosso colega, todas as pessoas, como a si mesmo. Está lá em Mateus capítulo 22, de 37. Mas precisou de quem? Precisou de alguém para traduzir. Por quê? Porque no nosso coração nós temos bons sentimentos, olá, bons sentimentos de alegria. E também temos sentimentos que não são muito bons, olá, estou chateado, né? Temos sentimentos de amor, mas também de muita raiva. E Jesus veio para falar assim, olha, Papai do Céu ama todo mundo. E quer que sejamos todos irmãozinhos. Mas que maravilha ter um amigo desse, né? Que vem nos dar uma mensagem de muito amor. Vamos ver ele um pouquinho? Olha só ele aí! Olha lá, tá dando tchau pra todo mundo. Olá, crianças. Paz de Deus, eu vim trazer a todos vocês. Eu amo todas as crianças e todas as pessoas. Por isso, eu vim falar do amor do nosso pai querido. Sim, nosso papai. E esse ano vocês vão me conhecer um pouco melhor e os ensinamentos que eu tenho para passar. Muito bem. Então, vocês prestem bastante atenção em tudo isso, tá bem? Um grande beijo. Muitos beijos para vocês, que eu amo muito crianças. E que Deus, nosso Pai, abençoe a cada um. Tchau. Que legal, né? Ele vai contar a história dele e mostrar o quanto o Papai do Céu nos ama. Olha só, Jesus nasceu para todos nós para trazer uma linda mensagem de amor do nosso Pai. Mas ele nasceu bem pobrezinho, numa cidade chamada Belém. É, em Belém. E foi colocado numa manjedoura, ou seja, num lugar muito pobrezinho, onde os animais comiam. Ele era pobrezinho, não tinha lugar para ficar, um bercinho bonitinho. Mas ele veio, né, nos trazer uma mensagem maravilhosa de Deus. É, e foi escolhida uma pessoa muito, muito especial para trazer esse menininho, tinha Jesus para a terra. A Maria! Maria era muito boa, uma pessoa maravilhosa, boazinha, humilde, amava muito a Deus. E também foi escolhido, né, uma outra pessoa especial para ser o papai adotivo de Jesus, o José. Olha só, o José, ele era carpinteiro. Ele era o marceneiro, construía mesa, cadeira. É, muito legal. E eles cuidaram muito bem
o menininho Jesus, até que ele cresceu, né? Bastante, ficou um homem. E com 30 anos, ele foi ensinar o que é que, qual era a mensagem de Deus para nós, que é de muito amor, muito amor. Ele tinha um primo, o primo dele, ó, fala João, João Batista. E vamos conhecer muito mais da vida do Mestre Jesus durante o ano, né? Legal, né? Eu amo Jesus, você ama Jesus, ama também? Vamos amar a Deus e também Jesus que nos ensinou o bom caminho. Olá, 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 quem veio ver vocês? Quem veio? De novo, lambendo de novo. Olá, crianças! Eu vim aqui para agradecer. Eu agradeço ao Tomás porque ele me deu um nome muito lindo e muito legal. É Lambi Lambi, porque eu adoro lamber. Você também gosta de lamber as pessoas? Hein, Tomás? Eu adoro lamber porque é o meu beijinho querido. E também eu não podia chamar Estrela, sabe por quê, Gabriel? Eu vou te contar, porque tem alguém que você precisa conhecer. É uma amiga minha, Estrela, Estrela. Será que o Lambi Lambi foi? Quem será que ele foi chamar? Miau, miau, miau. Oh, onde está aquele Lambi Lambi que me chamou? Eu vim aqui com tanta pressa. Ah, Lambi Lambi, Lambi Lambi. É, ah, você... Oi! Vocês estão aí? Que crianças mais bonitas! Que legal! Muito prazer! Eu sou a Estela. Estrela. Estrela linda, maravilhosa. O Lambi Lambi me chama de Estela. Ele nem sabe falar direito, mas meu nome é Estrela. Foi o Gabriel quem adivinhou esse nome maravilhoso que eu tenho. E esse ano nós vamos ficar juntinhos com todos vocês, aprender um pouquinho mais. Eu sou maravilhosa e adoro coisas maravilhosas que o Papai do Céu nos fala. Porque ele me criou linda, perfeitinha, com esse laço maravilhoso e eu sou especial. Como assim? Você também é especial, né? Que legal! Um beijinho para vocês. Tchau! Vou procurar o Lambi Lambi. Tchau! E esses dois, hein? Vamos ver o que eles vão aprontar esse ano. Obrigada, Tomás. Obrigada, Gabriel. E obrigada a todos que participam conosco da nossa aula. Agora é hora de agradecer ao Papai do Céu pelas bênçãos que ele nos deu, uma aula tão boa, maravilhosa. Vamos pensar o quanto o Papai do Céu é bom. E dizer assim de olho fechado, obrigado Papai do Céu por mais esse dia, por essa aula maravilhosa e porque o Senhor é perfeito e fantástico. Obrigado por tudo que o Senhor criou, por nos criar e por nos ensinar que o amor é mais do que tudo, tudo, tudo. Obrigado Papai do Céu, dizemos Pai Nosso que estás nos céus,
santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Graças a Deus, graças a Jesus. Tchau, crianças. Mais um dia. Olha, tem alguém querendo dar tchau. Olá. Tadeuze, ele quer dar tchau. Tchau, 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 tchau. Tchau, tchau, crianças. Até um outro dia. Tchau, tchau pra vocês. Tchau. É isso aí. Tchau, queridos. Não vou mais fazer nenhuma confusão, pois Deus é nosso Pai e Jesus é nosso irmão. Não vou mais fazer nenhuma confusão, pois Deus é nosso Pai e Jesus é nosso irmão. Não vou mais fazer nenhuma confusão, pois Deus é nosso Pai e Jesus é nosso irmão. Não vou mais fazer nenhuma confusão, pois Deus é nosso Pai e Jesus é nosso irmão. Pois Deus é nosso Pai e Jesus é nosso irmão. Ei, Jesus é nosso irmão.